Sem fumar, viu? Viagem, hein? Água de dar, gente. Já descobriu os peixes, então? Nossa senhora. Já tua arana? Já tua arana, gente. Tô vendo. Agora calma, calma, deixa eu calma. É um peixe muito ruigado. Cuidado com a mão, hein, gente? É gente que vive, hein? Sai daqui. Pulo, hein? E foi ela que pulou naquela vaga ali. Olha que ela não pulou, hein? Não deu um pulo. Marroá! Vem cá, garoto! Não vai pro mato, não. Não vai pro mato. Não, pro mato não. Pro mato não. Vem cá, aê! Sai fora! Não, não vai pro mato não. Não vai pro mato não, negão. Tem que tirar. Saiu. Tem muita tranqueira também. Vai lá pro meio. Vai. Isso. Eu te quero. Rodoca essa varinha aí, negão. Ô irmão, né? Aê, bodoca mesmo, nego. Assim. Solta do pau, vai.
outro, esse aqui é mais riscado que aquele, ó. É todo pintadão, que beleza. Lá dentro. Essa é cachara. Esse ferrão aqui é muito perigoso. E aqui tem outro aqui.